Fala pessoal, tudo bem? Victor da Expert Curso aqui e nesse vídeo vamos falar sobre a ferramenta virar no SketchUp, a ferramenta que fica exatamente aqui, ó, tem esse símbolo como se fossem duas metades, né? E esse eixo aqui, né? Virar, inverta o espelho e uma seleção. É relativamente uma ferramenta nova, né? Se a gente comparar com todas as outras ferramentas e possibilidades que o SketchUp tem, mas é muito interessante. O SketchUp trouxe essa ferramenta, então fica comigo até o final do vídeo que eu vou mostrar todas as possibilidades dessa ferramenta para você não ficar com nenhuma dúvida. E antes disso, já deixa o curtir aqui no vídeo e se inscreva também no nosso canal do Expert Cursos, que aqui tem muito conteúdo bom de Excel, diversos outros programas. Vamos lá! Nós já estamos então aqui na tela inicial do SketchUp e essa ferramenta virar, ela fica na parte dos primeiros passos. Você vier aqui, ó, em visualizar barra de ferramentas, a gente desativar aqui, ó, primeiros passos, ó, ela já fica aqui. Então é uma ferramenta, digamos que essencial do SketchUp e, como eu já falei, também relativamente nova se compararmos com as outras ferramentas que o SketchUp tem. Como ela funciona? Vamos lá. Um ponto importante é que tanto faz você ter apenas uma modelagem, qualquer elemento. Você ter talvez um componente, né, como nós temos a nossa gerente do SketchUp, você ter um componente como nós temos, né, este nosso elemento aqui, né, que é um planejado, ok, que nós temos, e você ter apenas um grupo criado. Então eu vou mostrar todas essas situações. Vamos começar com a nossa gerente aqui do SketchUp, que a gente vai conseguir visualizar bem já o uso da ferramenta. Então ela fica exatamente aqui. Primeiramente eu vou selecionar o meu elemento, vou clicar aqui na ferramenta, ó, virar, e nesse momento vão aparecer três eixos. Então nós pode ser em torno do nosso eixo verde aqui, ó, eixo Y, eixo vermelho, eixo X, está aqui, e eixo azul, né, que é o eixo da altura, que é o eixo Z. Então é sempre em torno, ok? Nessa aqui, o que que nós poderíamos virar? Nós poderíamos virar em torno do nosso eixo, vamos clicar aqui, ó, perfeito, em torno do nosso eixo Z, né, nesta nossa altura, porque iria inverter. Ela estava na posição correta, né, uma pessoa, invertemos de cabeça para baixo. Se eu clicar de novo, a gente volta, tá? Se eu quisesse inverter aqui em relação ao eixo verde, posso clicar aqui no verde. O que que vai acontecer? Vai mudar o posicionamento. Repare que o animal, o gato, né, estava na esquerda, ele veio até aqui para a direita. Então a gente consegue inverter, tá? Então o que que nós conseguimos ver com isso? Que é sempre para o lado. Se eu clicar, vamos tentar clicar no vermelho aqui, ó. No vermelho é como se virasse para o outro lado. Às vezes não dá tanta impressão, tá? Então tem que sempre escolher o eixo certo que você vai inverter de acordo com essa ferramenta. Sempre quando a gente termina, posso apertar a barra de espaço e dar um clique fora. Até para simplificar um pouco essa explicação, né, se ficou um pouco confuso dos eixos, vamos lá, vamos clicar nesse nosso elemento, nessa nossa gerente do SketchUp. Vamos clicar aqui na ferramenta virar de novo. Vão abrir os três eixos. O eixo, ele sempre corta, né, o nosso elemento, no caso aqui o nosso componente, aqui nós temos um componente, pela metade. Então se eu clicar no vermelho, eu já sei aqui onde está o eixo vermelho, está exatamente aqui. Está cortando, no caso aqui, da direita para a esquerda. Eu já sei que é isso que vai inverter. O nosso eixo azul está cortando, né, a figura na metade, de cima para baixo. Então eu já sei que é isso que vai inverter. E se a gente até dar um orbitar aqui, a gente não vai conseguir pegar muito bem. Mas o eixo verde está cortando lá no meio. Então vai, né, inverter neste sentido. Então é sempre onde o eixo aqui está cortando que a gente consegue se virar. Como se eu clicar aqui, ó, não está cortando de cima para baixo, então vai inverter. Vai ficar de cabeça para baixo. Quando eu clico aqui, exatamente essa inversão, né, essa virada que faz conforme o nome da ferramenta. Se eu clicar de novo, a gente volta para onde a gente estava. Vou apertar a barra de espaço e vou dar um clique fora. Aqui ao lado nós temos uma simples modelagem também, ó, aqui, essa aqui, ó, não está nem criada como grupo, nem como componente, nem nada, está totalmente à parte. A ferramenta funciona, Victor? Sim, funciona. Mas é claro que se eu clicar apenas em uma face, ó, apenas nessa face, clicar no virar, vai pegar apenas essa face. Se eu clicar apenas em, vamos apertar a barra de espaço, dar um clique fora. Se eu clicar apenas em uma aresta, apenas em uma linha e clicar nessa ferramenta, a ferramenta vai ser apenas em cima dessa linha. Também é possível. Se eu clicar nesta face, barra de espaço, cliquei nessa face, cliquei no virar, né, a ferramenta vai sair apenas em cima dessa face. Se eu quisesse uma modelagem assim crua, né, sem ter nada, eu precisaria dar três cliques. Então, ó, três cliques rápidos, fiz toda a seleção. Agora sim eu poderia pegar o virar e fazer a alteração, né, clicar em qualquer um dos pontos. Se eu clicar aqui, ó, vai inverter, né? Então, ó, o eixo verde agora dá para ver legal, ó. Cortando na metade, a parte que estava lá para o fundo veio aqui para frente, podemos assim dizer. Se eu clicar de novo, essa parte foi lá para o fundo. Claro, se eu clicar nos outros eixos, ele vai virando, né, conforme exatamente onde esse eixo parte, né, ele corta para cima, para baixo, esquerda, direita, frente ou fundo, tá? Barra de espaço, vou dar um clique fora.
Aqui nós temos também um grupo criado, né? Se eu clicar com o botão direito, ó, desassociar, se eu der 3 cliques, né, ou melhor ainda, fizer toda essa seleção, eu cliquei com o botão esquerdo, arrastei, botão direito, criar grupo. Então estou com um grupo aqui propriamente criado. Consigo utilizar a ferramenta? Sim, perfeitamente. Eu posso clicar, virar, aparece os três eixos, eu consigo fazer qualquer alteração. Em alguns sentidos não dá nem para visualizar muito bem. E se a gente tiver um componente também, né? Aqui, esse nosso porta-condimentos, né? Agora veio o nome certinho. Ele é um componente. Se eu abrir aqui os componentes, ó, está aqui, ó. Esse componente, porta-condimentos, assim como a nossa gerente do SketchUp, que está aqui, também é um componente, e a ferramenta virar também funciona perfeitamente. Aqui, ó, vou inverter de cabeça para baixo. Aqui, ó, frente e fundo. Repare que tinha até, né, aqui a nossa alça aqui, né, para puxar o puxador, né, desse nosso porta-condimentos, foi lá para o fundo. E se eu clicar nesse outro eixo, ó, vai inverter, ó, o puxador inverteu da esquerda para a direita. Então nós conseguimos todas essas variações com a ferramenta virar no SketchUp, uma ferramenta relativamente nova, mas muito interessante. Tenho certeza que pode ajudar na modelagem, ok? E só para finalizar esse nosso vídeo, aqui na descrição da aula eu vou deixar o link que nós temos um treinamento completo de SketchUp. Caso você tenha interesse, queira seguir uma metodologia passo a passo, uma ordem cronológica das aulas, praticar criação de figuras, projetos, material de apoio, receber o seu certificado, entra aqui no nosso site, confere por completo e venha estudar conosco. Muito obrigado pelo seu tempo e até o próximo vídeo. Valeu, tchau, tchau!